As obras dos cubanos Marco Castilho e Dagoberto Rodrigues e Alexander Arretia, que integram o coletivo de arte contemporâneo radicado na Espanha, Los Carpinteros, chegam nesta sexta-feira ao Brasil após 10 anos de trabalho para consolidar a primeira mostra no país com a produção exclusiva. A exposição é composta por mais de 70 obras, nas quais os visitantes terão a oportunidade de acompanhar todas as fases do coletivo, desde seu começo nos anos 90 até algumas peças inéditas, produzidas especialmente para a exposição no Brasil. O curador da exposição, o também cubano Rodolfo de Ataíde, afirmou que a exposição está em um espaço de relevância dentro dos grandes centros de arte no mundo, em referência ao Centro Cultural Banco do Brasil, em São Paulo, onde a exposição ocupa 4 andares. Em entrevista à Agência Efe, Marco Castilho e Dagoberto Rodrigues contam que algumas peças pouco conhecidas estarão presentes na mostra, como a obra Dois Pesos, que quase os proporcionou uma expulsão do Instituto de Arte onde estudavam, depois que roubaram a mesa da escola para então transformá-la em arte. A exposição Objeto Vital abre as portas ao público paulista neste sábado e percorre 4 capitais do país, começando por São Paulo, para depois passar por Brasília, Belo Horizonte e Rio de Janeiro.